3325, passando a edificação, turma tem nível 360, prossegue. Meio no teste, chame recife, 123, decimal 8, decimal 3.
Voo 904, boa tarde, apresentação, bateria 370. Está presente em torno de bomba.
primeiro ano no centro. Rodada final 6301 no centro de edificação, depois nível 3608 para ti.
Fica tentando dar um.